Alex Murphy, the one and the only. I'm here because you have something that belongs to me. You have my badge. Lewis gave it to me. Lewis is hurt because of you. Because you keep insisting that you're something that you're not. You think that you are a fusion of me and this metal armor, but you're not me, not even a part of me. I'm dead and I want to finally rest, but you won't let me. Your delusions keep tormenting me and my family. You need to let us go. I want my badge back. I have it, so I remember. Remember what? The lie? Lewis knows us. She would not lie. Give it to me. It's mine. But, Lewis, I want it back. This is my badge. Then I'll have to take it back myself. Gamescare. Desde 2016, cuidando com muito carinho dos seus videogames. Links na descrição. Why are you here? Do you not love your family? No attachments, no leverage. This is a gift. Don't take him away from me! Everyone wants to be back home with their families. Be back home. Vivo ou morto, você vem comigo. Ah, Robocop, meu Deus. Parte homem, parte máquina, completamente polícia, né? Robocop, ou Robocop, o policial do futuro, como é apresentado para nós no Brasil, é um absolutamente fantástico drama de ficção científica dirigido pelo incrivelmente talentoso Paul Verhoeven, escrito pelo Edward Neumeier e pelo Michael Miner, e absolutamente carregado pelo incrivelmente fantástico Peter Weller no papel da vida dele. Olha que ele fez coisa pra caramba. Peter Weller não só vestiu a roupa de Robocop, Peter Weller tornou o Robocop imortal. Peter Weller mudou o que nós pensávamos como ciborgue poderia ser interpretado no cinema. E Robocop era... O filme de Robocop era poderosíssimo. Poderosíssimo. Não só pela questão do que ele passava para nós. Não só pela maneira como ele montava para nós aquela determinada sociedade. Mas a maneira como ele apresentava para nós essa sociedade intrínseca, poderosíssima distopia. Crime absurdo, consumismo absurdo, pobreza absurda, numa Detroit completamente esquecida. E agora, com a polícia privatizada sob o domínio da Omni Consumer Products, uma gigantesca companhia multinacional, era hora de colocar um novo homem para limpar as ruas. Alex Murphy, o policial, morre e seu cérebro é aproveitado para construir a unidade OCP-001 de policiamento, o Robocop. O filme é maravilhoso e ele traduz com maestria aquelas difíceis perguntas sobre quem você é, aonde você acaba, aonde está localizada a sua identidade. Se você sofreu um acidente e estiver completamente desfigurado, você ainda é você? Seu cérebro numa jarra ainda é você? E quais são os limites aceitáveis para uma sociedade? Existem limites que a gente deve impor sobre nós, sobre os outros, para que a sociedade possa funcionar como um todo? Robocop é ultra violento. Incrivelmente triste quando você para pra pensar. E bom demais. Eu não deveria ter assistido ele provavelmente na idade que eu assisti ele, sei lá, em 88, 89. Eu era muito jovem, eu tava com 8, 9 anos, mas hoje
Eu apresentaria ele facilmente para uma criança de 4, 5 anos de idade, porque ele é tão incrivelmente bom. E eu acho que todo mundo deveria assistir. Sempre. No entanto, em termos de transcrever Robocop para o universo de jogos de videogame, nós não tivemos tanta sorte. Sim, nós tivemos alguns arcades bacanas, mas extremamente difíceis, feitos para papafichas. Uma versão de Robocop 3 com vários ports que foi aceitável. E uma versão em primeira pessoa para o GameCube e o Xbox que é horrendamente ruim. Feita pela mesma empresa que fez Superman 64. Logo, quando nós ficamos sabendo que a Taeyong de Terminator Resistance estaria fazendo um novo jogo de tiro em primeira pessoa, mirando agora no policial do futuro, no Robocop, nós como fãs ficamos... Isso vai ser incrível! Isso vai ser sensacional! Isso vai ser fantástico! E a gente estava estupidamente, maravilhosamente preparado para isso. E o jogo veio e ele é absolutamente sensacional. Se você for fã do Robocop. Vamos bater um papo sobre isso. Se nós falarmos de qualquer coisa nesse review, é bom colocarmos um ponto já de cara. Esse jogo é feito de fãs para fãs. E se você não for um enorme fã de Robocop, muito do valor do jogo diminui, porque quando você levanta o fanservice dele, quando você levanta de cima dele toda a capa envolvendo o policial do futuro, e todos os easter eggs e tudo mais presentes ao longo desse trabalho, o que sobra é um RPG de tiro em primeira pessoa, bem simplesinho, não muito diferente do Terminator Resistance, apresentado anteriormente pela mesma equipe. Se você é um fã de Robocop, no entanto, esse jogo passa a ser um trabalho de fã para fã absolutamente imperdível, e eu quero começar falando dos gráficos dele. Graficamente falando, esse jogo é absolutamente surreal de bom. E vocês estão vendo, inclusive, uma justa posição de easter eggs muito interessantes enquanto eu falo isso, que é o, vamos dizer assim, um dos vilões do jogo, entre enormes e gigantescas aspas aqui, né? Ele está utilizando um dos modelos que é apresentados como Robocop, como substitutos do Robocop no Robocop 2, mas com modificações para serem completamente robôs, né? E ele está mostrando eles, utilizando eles no armazém, numa justa posição que faz não só um easter egg com a apresentação dele no Robocop 2, mas com o ataque das unidades autônomas da OCP ao Robocop do Padilha de 2014. E o jogo vai estar cheio dessas apresentações. E vocês vão ver aqui, de início, já uma quantidade medonha de partículas voando, reflexos maravilhosos e texturas incríveis. A geometria do jogo, no entanto, é bem simples. As animações também não são primorosas. E vocês vão, em vários momentos, sentir, dado a qualidade das expressões faciais, olhos e movimentação dos personagens, que esse jogo foi feito mirando na geração passada, Xbox One e PlayStation 4, e acabou recebendo toques e mais retoques para vir parar na geração atual. Dito isso, há um uso aí, eu acredito, de ray tracing considerável em reflexos que deixam eles muito, muito bonitos, e as texturas tiveram uma qualidade absolutamente primorosa, o que deixa tudo muito bonito. E a arte tem um profundo respeito ao trabalho de Verhoeven no filme original de 1987. Tudo é sujo, tudo é encardido e
escuro e tá se desfazendo, ou tá num estado de utilização, ou tá pichado, é muito, muito bacana. Robocop é lindo em sua armadura, né? E o queixo do Weller é muito característico, né, na roupa. E a apresentação gráfica é muito bacana, mas ela não é assim de você escrever pra mãe, ela não é surreal. Ela não é o melhor gráfico que eu vi na atual geração. Eu tenho muito essa certeza, e eu espero um dia a gente ter os documentos para provar isso, que o jogo foi inteiramente desenvolvido pensando na geração passada, e a hora que eles falaram, ok, é mais fácil mirar só na geração atual, gráficos foram tratados em alguns pontos, mas a estrutura básica de geometria e animação lembram muitos jogos duplo A ou A da geração passada. Is it gold? It was taken off someone famous. Just look at him. He looks kind of familiar. Guys! We've got company. Anyone expecting a silver freak? Drop it, scum. I'll torch you to a crisp! Em termos sonoros, o jogo é esplêndido, maravilhoso. Weller traz todo o peso de sua voz de volta em interpretações de Alex Murphy ou do próprio Robocop. E todo o set de atores de vozes em volta dele é colossalmente bom, fantasticamente bem escolhido, e você vai se sentir verdadeiramente na Detroit suja do Robocop, trazendo justiça e protegendo os inocentes. A sonoplastia das armas é um ponto alto. A pistola do Robocop, basicamente um canhão de mão, vai fazer seu peito se encher assim, você se sentir muito, muito guerreiro urbano, enquanto você atira com munição infinita. Sim, a pistola do Robocop é a arma básica do jogo, tem munição infinita. Enquanto você atira com munição infinita, recarregando ocasionalmente o clip, em colossais hordas de inimigos, certo? E mói eles usando sua pistola. Outras armas vão estar disponíveis para o Robocop, de metralhadoras a submetralhadoras, a pistolas calibre 45 e outros lança-granadas e outros itens. E você vai verdadeiramente se divertir muito com eles, e todo o som deles é muito bom. O som dos tiros dos inimigos são muito bons. O som das balas ricocheando na sua armadura, é muito bom. Toda a sonoplastia é muito, muito boa. E as músicas. Meus amigos, minhas amigas, as músicas. Que músicas maravilhosas. Versões clássicas do filme de 87 e do filme de 90 se juntam a novas versões para criar um ambiente de música absolutamente soberbo para Robocop Rogue City. You're back. There's coffee in the kitchen. Do you like it? The mug. Dad, can you fix the camera? Em termos de controle, o jogo manda muito, muito bem. Muito bem mesmo. Ele funciona maravilhosamente bem com as habilidades que o Robocop vai ganhando ao longo do jogo,
muito bem distribuídas ao longo do controle e é muito gostoso e muito fácil de mirar. O Rumble funciona bem bacana, você tem uma resistência legal nos botões, é tudo muito, muito bem apresentado. A jogabilidade funciona muito bem e vai fazer você sentir o tempo todo, o controle funciona muito bem, vai fazer você sentir o tempo todo como um tanque de guerra imparável, mesmo nos momentos de fragilidade de Robocop. Em termos de jogabilidade, deixando o controle um pouquinho para trás, você vai ter essencialmente duas coisas que você vai ter que fazer, duas coisas que você vai ter que mirar no processo de melhorar o OCP Police Unit 01, o Robocop. A primeira delas é você vai ter dentro do seu menu de pausa uma área chamada Skills, né, perícias ou habilidades, também pode ser traduzido como habilidades, certo? Onde você vai ter habilidade combate, habilidade armadura, habilidade vitalidade, engenharia, foco, escaneamento, dedução e psicologia. Melhorias em cada uma delas vão abrir sempre na segunda, depois na sexta e por fim na nona bolinha, vão abrir habilidades especiais. Então, por exemplo, a segunda bolinha do combate abre o Shockwave, que dá uma onda que deixa os inimigos tonteados por um tempo, né? A segunda bolinha do Vitalidade permite que você regenere energia pegando energia elétrica direto de certos, vamos dizer assim, umas caixas de fusível, enquanto o Psicologia vai permitir você detectar qual a melhor resposta que você pode dar para várias escolhas que você tem ao longo do jogo e tudo mais. Então a estrutura do jogo vai sendo alterada conforme as habilidades que você tem. Você pode melhorar, é claro que a cada bolinha que você gasta em cada área, por exemplo, combate, o dano da sua Auto 9, né, do canhão de mão da arma do Robocop, melhora também. A cada ponto gasto em armadura, melhora a resistência do Robocop, a cada ponto gasto em vitalidade, melhora o life dele, e por aí vai. Você também vai ter ao longo do jogo, além desses pontos que você vai ganhando, XP distribuindo, você vai ter a Auto 9, a pistola do Robocop, na qual você vai pegando PCBs, né? Você vai pegando placas de circuito, que você pode então distribuir pequenos nodes por ela, permitindo melhorar as habilidades da arma do Robocop, tirar mais rápido, ter efeitos a mais. Tem uma placa que você vai pegar, inclusive, em um determinado momento do jogo, que é absolutamente sensacional, né? Que uma das habilidades que ela dá, ela aumenta o gore. Então ela deixa o barulho das pessoas explodindo, assim, quando você explode a cabeça ou os braços deles maior, e ela aumenta a quantidade de sangue, vísceras, explosões e pessoas se fazendo em pedaços que você vai ter ao longo do jogo. Então, algumas melhorias, como essa melhoria do lore, elas não têm uma função real no jogo, mas muitas, como recarga mais rápido, aumento de dano, maior capacidade, por exemplo, algumas das placas, algumas das PCBs, elas não vão permitir que você use a Auto 9, né, o canhão de mão, completamente full auto, completamente automático. Você vai usar só semi-automático ou tiro-a-tiro. Algumas placas só vão permitir completamente automático e semi-automático. Então você vai ter que escolher muito bem qual PCB você quer usar. Né? Nas primeiras missões você não vai ter essa opção, depois que ela se abrir para você, você vai ter que escolher muito bem qual placa e como você quer montar essa placa, certo? O que você escolhe usar a cada momento ou não, e quais junções, você tem um número limitado de junções, e quais junções você quer colocar em cada ponto da placa, certo? Para habilitar ou não determinadas coisas na sua pistola. Além disso, Robocop vai ser liberado em áreas pequenas para determinadas missões específicas ou, normalmente, em áreas mais abertas, na qual ele tem que cumprir umas duas, três ou quatro missões principais e terá mais quatro, cinco, seis, dez missões secundárias, que podem ir de 3 a 20 minutos para você cumprir cada uma, espalhadas pela área. Você vai desde coisas muito simples, como distribuir multas
ou advertências, ou impedir pessoas de picharem muros, até solucionar pequenos crimes presentes, auxiliar o público, sempre no cumprimento das três diretivas básicas do Robocop. É muito interessante essa estrutura porque ela também é muito parecida com a do Resistance. Então você vai ter certos momentos onde você tem só uma missão e uma área menor. Então, por exemplo, mate determinado, localize e paralise determinado robô, ou destrua determinado elemento, ou vença esse chefe, ou sobreviva. Você vai ter uma área mais contida. E na maior parte do tempo você vai ter uma área mais aberta com diversas missões distribuídas ao longo dessa área. Ao longo de você cumprir essas missões, o Robocop conversa com diversas pessoas. E as suas opções no lugar do Robocop alteram partes da história. E alteram como certas pessoas tratam você ao longo do jogo. Então, certas decisões que certas pessoas vão tomar em relação a você dependem do nível de interação e de amizade que você tem com elas. E essa interação e amizade dependem única e exclusivamente das suas ações em relação a elas. Importante, no entanto, colocar, como está aparecendo aí para vocês, que o jogo sofre ocasionalmente de glitches bastante complicados. Eu tive dois ou três momentos onde a velocidade do jogo foi reduzida a 15, 20 frames, mais ou menos, deixando ele essencialmente injogável. E em duas ocasiões eu caí para fora do cenário. Então, a gente tem que lembrar, é uma pequena equipe produzindo um jogo, atacando um jogo muito, muito grande, mas que é um jogo ainda, não é um AAA. É uma empresa relativamente modesta, atacando com força um projeto com muita paixão, mas ocasionalmente você vai parar dentro de móveis, atravessar paredes, cair através do cenário, ou ter quedas persistentes que duram às vezes 10, 15 minutos no FPS do jogo. Ao longo de sua jornada nas calças de Robocop, você desvendará crimes utilizando os sensores do Robocop, quase como o Batman faz nos jogos Arkham, mas um pouco mais simples. Murphy é mais um tanque de guerra do que um detetive, mas as funções dele vão muito além das capacidades humanas, logo, nada mais justo que você as use. Você também vai guerrear com uma quantidade gigantesca de inimigos num combate absolutamente sensacional. E, é claro, fazer uma série de pequenas missões espalhadas pelo cenário, como a gente já falou, que mudam muito de tipo, mas normalmente constituem de uma determinada horda de inimigos concentrada em algum lugar, ligado a alguma razão básica. Por exemplo, uma mulher pede para você recuperar o gato dela no porão de uma casa. Você recupera o gato, né, acompanhando o Officer Washington. E depois que você recuperou, alguma coisa acontece, algum bando de indigentes entram na frente, perps, entram na frente do Robocop, e ele precisa atirar essas pessoas para livrar a cidade. Né?
uma coisa que eu quero colocar pra vocês, que eu acho absolutamente sensacional nesse jogo, embora seja extremamente idiota, mas eu gosto muito dela. O soco do Robocop, ele, quando você acerta o inimigo, tudo fica em slow motion por alguns milissegundos, enquanto o inimigo voa longe em ragdoll, e às vezes ele ragdolliza com tanta força que ele vai para dentro de móveis ou através das paredes, e é tão imensamente satisfatório, pessoas. Você dá um soco, o cara sai voando. Quando você pega um objeto, tipo um vaso sanitário, um computador, e joga na cara da pessoa, pá, e ele explode inteiro, e a pessoa vai voar longe, você agarra a pessoa pelo pescoço e joga longe. Robocop Rogue City, assim como os jogos, é imensamente violento, mas ele mostra um outro lado do Robocop muito bacana. Não só ele lida com as questões psicológicas profundas de quem é o Murphy, e do que o Murphy ainda é. Né? Se o Murphy é o homem preso na máquina, ou se o Murphy está morto e tudo que existe é um cérebro sendo usado para o processamento daquilo. Então, o que é o Robocop? O quanto dele ainda é humano? E todas essas perguntas são levantadas ao longo do jogo, quando você é colocado de frente para um novo inimigo, que eu não posso contar mais nada da história para não atrapalhar para quem vai jogar. Mas é absolutamente sensacional. A história é bem construída, ela é milhas melhor do que o Robocop 3, inclusive o jogo parte do pressuposto que o Robocop 3 nunca existiu. Ele parte do pressuposto que... é mais ou menos como Superman Returns. Ele parte do pressuposto que o Robocop nunca existiu, se existiu o Robocop 3, se existiu o Robocop 2, e ele parte daí a história dele. É muito, muito bacana você ver o Old Man da OCP de novo. É muito, muito bacana você investigar o desaparecimento do policial Briggs. Tudo o que você vai trombar no jogo são casos muito interessantes. Você vai ver o lado investigativo do Robocop, você vai ver o lado de proteção do inocente do Robocop, e você vai ver que o Robocop é uma força de paz, uma força de justiça muito grande numa Detroit que precisa demais disso. A sensação de jogar né, de tá ali nas botas dele, nas calças dele, é imensamente boa. É um jogo muito gostoso e você vai se sentir muito bem jogando ele. Ele não é fácil, mas eu tô dando conta de jogar sem muitas dificuldades, então eu não diria que ele é difícil. Pra mim, ele tá na dificuldade certa, mas eu gosto de jogos fáceis. Né? Pra mim, ele tá na dificuldade certa, eu morro aí uma ou duas vezes por fase, mas eu imagino que pro Junião ou algumas pessoas que gostam de jogos mais difíceis, esse jogo ele vai ser muito, muito pro lado fácil. Eu acho que isso é bacana, porque Robocop sempre foi uma coisa sobre power fantasy, né? Ela é uma fantasia de poder, você tem que se sentir extremamente poderoso. Que é o problema que eu tenho, por exemplo, com alguns jogos Star Wars, onde você morre muito facilmente, porque eu também acho que Star Wars é muito sobre power fantasy. Então eu acho interessante que eles tornaram talvez o jogo um pouco mais fácil, e a sobrevivência do Robocop um pouco mais simples, porque ele é mostrado nos filmes verdadeiramente como uma força imparável a serviço da justiça. Welcome, Chopper. Let's take a stroll through your old home. Do you think you can just go back? Go on with your life like nothing happened? This is a one-family house, built by ZM Industries. It's for sale because the head of the family to which it belonged was shot in the head. Your family has forgotten. Eu não consigo dizer para vocês quão absolutamente fantástico é esse jogo. Ele explora maravilhosamente bem a psique do Robocop, ele explora maravilhosamente bem a cidade de Detroit, ele explora maravilhosamente bem easter eggs relacionados aos filmes, e ele é soberbo, ele é absolutamente incrível. Se, e aqui entra uma coisa, se você é um fã do Robocop. Se você não for um fã do Robocop, é muito complicado eu falar pra você, na presença de jogos muito melhores e mais complexos que usam primeira pessoa e tiroteio, como por exemplo Starfield, eu recomendar você jogar Robocop Rogue City.
Por quê? Porque ele é muito, muito, muito simples. Mecanicamente falando, ele é muito simples. Então, eu consigo, se você é um fã do Robocop, esse é o jogo pra você. Esse é o jogo pra você. Você vai adorar, você vai amar, você vai ficar incrível com esse jogo. Se você não é um fã do Robocop, no entanto, eu acredito que você vai ficar mais feliz com Starfield, eu acredito que você vai ficar mais feliz com outros jogos mais complexos de ficção científica lançados ao longo dos últimos anos, porque eles vão te entregar mais complexidade, mais opções, mais diálogo, mais lore, mais história do que Robocop Rogue City, que basicamente pede para você que você já tenha feito o dever de casa, que é assistir Robocop 1987, Robocop 2 1990, Robocop do Padilha 2014 e as duas minisséries. Se você já fez ao longo da sua vida essa tarefa de casa, se você já fez todo o trabalho que você tinha para fazer, Robocop Rogue City é certamente um super jogo que você vai amar. Se você ainda tiver que entrar lá, no entanto, pode ser que você seja melhor servido por outros jogos que estão menos interessados em fazer fanservice e mais interessados em entregar um sistema robusto. Se você é fã, no entanto, este é o jogo do Robocop que você está esperando. Esse é o melhor jogo do Defensor de Detroit e eu espero muito fortemente que a gente tenha uma continuação dele em algum momento. E eu vou ficando por aqui. Valeu, galera. Muito obrigado por estarem conosco em mais esse jogando review do Minicastle. E eu vejo vocês sempre aqui no Mini. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.